Oi, gente. Tô pegando o vídeo. Oi. Da Marcinha, eu gravei lá na casa da minha avó. Daí acho que era Natal, foi? Se lembra? Só ir lá, tem um negócio super com isso. Ó. Eu queria mandar pra vocês. Já aconteceu isso comigo. Não tem o cachorro que eu mostrei. Não tem o cachorro que eu mostrei? Ele arranha aqui, ó. É esse, ó. É esse. Esse é o Bob verdadeiro. O outro é o falso, né? Tu não é o verdadeiro? Fala ali pra geral, tu não é o verdadeiro, ó.